música nova do White Snake para vocês. E gostaria de, em primeira mão, agradecer as pessoas que acompanham a nossa banda White Snake Cover Brasil. E razão aí dessa vinda do White Snake pro Brasil aí, agora em setembro, a gente tocando essa música do álbum novo. A gente foi convidado aí pela Rádio Kiss FM aí para estar gravando o programa Kiss Club especial do White Snake, que vai ser gravado no dia 15 de setembro, ok? Espero que a galera aí que acompanha a Kiss aí, que já acompanha as músicas do White Snake na Kiss, a gente possa representar bem o White Snake lá, ok? E aí, nos próximos shows, a gente vai estar divulgando músicas novas aí desse álbum aí. Valeu?